Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim, que a paz do Senhor, meu Deus, esteja com todos vocês. Só tenho a agradecer a Deus a cada um de vocês. E você que é novo ou nova pelo aqui, seja muito, muito, muito bem-vinda e bem-vindo. E que vocês gostem desse tipo de conteúdo, coisa de roça, vida simples, realzona mesmo. Seja muito bem-vindo. E bora lá, gente, arrumar a casa, né? Hoje o vídeo vai ser arrumação de casa. Gente, eu vou começar pela aqui, ó, pela lavanderia. Aí, meus amores, ó, terminei de lavar todas as louças, eu coloquei pra escorrer um pouco aqui, ó, tá tudo bem limpinho. Aí eu já coloquei um pouco de água ali, gente, pra me limpar o fogão e também a casa. Aí eu vou tirar esse tapete daqui, ó, só não vou mexer no banheiro hoje, porque ele já tá limpo, que eu limpei ontem à noite. Ó, o meu fogão, ele não tá tão sujo, ó. Mas, porém, tem óleo, porque eu fritei um peixinho ontem à noite. E aí, tá meio sujo. Então, vou passar uma buchinha aqui, só com detergente mesmo. E só. Então, bora lá. Ficou assim o fogão, ó. Gente, meu fogão tá ficando muito relado já, ó. Por causa da bucha amarela, né? Que tem que ser com aquela azul. E eu não tô encontrando aqui dela, ó. Mas ficou bem limpinho. Onde eu faço compra, eu não acho. Aí já limpei ali também, ó. Ficou bem limpo. E passei um paninho aqui na geladeira. E arrumei a mesinha. Aí naquela mesa ali tem uma panelinha com leite. Gente, a sala tá assim, ó. Tá muito, muito bagunçado. Mas não tá tanto, né, gente? Agora eu vou varrer aqui também, ó. Tá um pouco sujo o chão. Vou só varrer mesmo e passar pano. Então, bora lá.
Eu vou varrer toda aqui a calçada, ó. A frente tá bem limpinha, não vai ser preciso varrer, ó. Tem só um brinquedinho mesmo que as meninas brincam, deixa bolando aí. E olha como é que tá o tempo. Tá muito quente. Aí, gente, ó, dentro da água aqui, eu vou colocar só um pouco mesmo de detergente. E esse paninho de chão, aí eu vou passar em toda a casa. Já terminei aqui, eu vou mostrar pra vocês já, coloquei os tapetes. E antes de eu mostrar, gente, e finalizar o vídeo, eu queria pedir pra vocês, é claro, né, se vocês quiserem ir lá e for do coraçãozinho de vocês em querer ajudar ele também, um senhorzinho que o nome dele é Francisco Ferreira e Gorete. Gente, ele faz vídeo mostrando a roça, mostrando a paisagem. Vocês que gostam assim de vídeo de roça mesmo, ele mostra a rocinha dele e no link que eu vou deixar aqui embaixo da descrição do vídeo, ele mostra ele indo lá na roça para ver se o feijãozinho dele nasceu, mostra a paisagem. Vocês vão gostar bastante também, gente, do conteúdo dele. É vídeo mesmo de quem trabalha na roça. E, gente, ó, como vocês viram, né, eu varri tudo a calçada, ó, porque não tá muito suja, eu não vou lavar. Coloquei esse tapetinho aqui, ó, já tá tudo bem limpinho. Aí aqui eu lavei esse forrinho, coloquei ele de novo, coloquei esse paninho aqui. Aí, gente, eu tava estudando aqui a Bíblia e escrevendo algumas frases aqui que eu creio que foi enviado por Deus, ó. Só não manguei das minhas letras, gente. Aí eu tô escrevendo algumas coisas da Bíblia. Por isso que eu deixei aqui. Aí a sala ficou assim, ó. Eu tirei as cortinas, gente. Tirei tudo pra lavar. Já lavei, agora só falta colocar. Coloquei esse tapetinho azul aqui, ó. Puxei aqui o forrinho do sofá, ó. E ficou assim a sala. Falta colocar os paninhos naquele negócio. Que eu tenho forro pra tudo. Aí aqui no quarto das meninas ficou assim, ó. Coloquei essa coxa, arrumei aquele negocinho ali pra Beatriz tá pulando, tirei a cortina também pra lavar, né? Já tá tudo lavado, falta só eu pôr de novo. E coloquei esses tapetinhos rosa, porque a Bianca é encurtida demais. Aí aqui no cantinho do brinquedo, ó, ficou assim mesmo. E essa caminha aqui. Aí, gente, aqui na janela, ó, olha que paisagem mais linda. Coloquei as plantinhas pra tá pegando sol. Já que eu vou tirar elas, né, para elas pegar um pouco de sol. E o quarto ficou todo assim. Ó, tá muito bonito lá fora. Aí depois que abriu essa janela, gente, a casa teve mais ventilação e mais claridade, né? Aí aqui, ó, no meu quarto, botei esse baú aqui, né, pra cá. Limpei tudo, deixei o espelho ali, esse guarda-roupa aqui. Arrumei aquelas linhas, gente, que ainda tem uma sobrinha de linha, que eu tô com uma ideia de fazer um jogo de cozinha pra mim. E a cama, coloquei esse coraçãozinho, ó. Tem tapetinho também pelo chão. Tá meio escuro. E aqui, gente, esse ventilador que a minha sogra comprou e mandou pra gente. Aí, quando a gente tiver dinheiro, a gente vai pagar pra ela, é claro, né? E aqui eu coloquei a minha outra calachoeira aqui e olha como é que tá lá fora. E o resultado desse quarto foi esse. Cozinha, nossa, já tá pronta para fazer o almoço, ó.
Já limpei, né, a geladeira, que nem vocês viu aqui por fora. Limpei todo o chão. Coloquei tapete também, ó. O armário já tá bem limpinho. Sempre fica essa baguncinha aí, gente. Mas outro dia eu vou dar uma geral, vou tirar. Coloquei essa capazinha nesse negócio. Tapetinho aqui também. Tá desfocando. Voltar aqui, olha, coloquei esse tapete, tá meio emboladinho, gente. E aqui ficou assim. E aqui tudo bem limpinho, ó. Sem nenhuma vasilha para lavar. Tá aqui. Essa daqui agora é só secar e guardar, ó. Gente, tá bem areadinho as minhas vasilhas, ó. E eu não sequei logo, fica com mancha de água. Mas tá bem areado. E aqui, o cesto já tem umas roupas para lavar. Aí tem esse mamão aqui, tem essas coisinhas aqui que eu vou guardar na geladeira. E olha a mata, gente. Como tá bonito no fundo da casa, tudo verde. E a mata com o reflexo do sol. Tá muito, muito bonita. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou desse vídeo, não esqueça, gente, de dar joinha pra mim, que isso ajuda muito. Compartilhar com um amiguinho de vocês. Então, tchau!